esse povo que está falando que a gente não pode, né? Nós podemos muito mais, nós temos folhas. Agora são 2h11, você está acompanhando direto do auditório da Assembleia, uma audiência pública da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, que debate os impactos da construção de um terminal ferroviário para transporte de minério de ferro no distrito de São Gonçalo do Bação, que fica a 16 quilômetros de Itabirito, na região central do estado. A reunião já está se encaminhando para o fim, mas se você quiser conferir, continuar acompanhando o debate, é só acessar o nosso portal almg.gov.br ou então o canal da Assembleia Legislativa no YouTube. A gente está interrompendo essa transmissão porque acaba de ter início aqui no plenário da Assembleia a reunião ordinária desta terça-feira. Reunião aberta pelo segundo vice-presidente da Assembleia, deputado Duarte Bechir. E neste momento, o deputado Vitório Júnior está fazendo a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar os trabalhos. Damasceno, presidente do Museu Casa de Cambu, Cabangu. Brig Air, Daniel Cavalcante de Mendonça, comandante da Escola Preparatória de Cadetes do Ar, representando o comandante da Aeronáutica, tenente brigadeiro Marcelo Canitz Damasceno, Coronel Portilho, chefe da divisão de ensino do CIAR, representando o comandante do CIAR, Brigadeiro José Henrique Kuyper, Luiz Gonzaga Toledo Pereira, vice-prefeito municipal de Santos Dumont, vereador Flávio Faria, presidente da Câmara Municipal de Santos Dumont, Deuclides dos Santos Pinto Neto, presidente da Comissão Municipal dos 150 anos de Alberto Santos Dumont, do município de Santos Dumont. Bruno Balista, diretor do Arquivo Público Mineiro, representando a Secretaria de Estado de Cultura e Turismo. E deputado Cristiano Silveira, autor do requerimento que deu origem a esta homenagem. Registrada a presença de convidados, ouve-se o hino nacional. Após a exibição de vídeo, fazem o uso da palavra o deputado Cristiano Silveira e, após entrega de placa aos senhores Sandro Vilera Damasceno, Brigadeiro Daniel Cavalcante de Mendonça e Deuclides dos Santos Pinto Neto. Isso posto, a presidência profere palavras alusivas ao evento e, após a apresentação musical, agradece a presença de todos. E, cumprindo o objetivo da convocação, encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a reunião ordinária de amanhã, dia 4, às 14 horas, com a ordem do dia regimental. Levanta-se a reunião. Muito obrigado, deputado Vitório. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, doa por aprovada. A presidência passa a receber proposições e a considerar a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Pela ordem de inscrição, com a palavra o deputado Cristiano Silveira, que disporá de até 15 minutos para a sua manifestação. Senhor presidente, nobres colegas deputados e deputadas, eu queria iniciar minha intervenção, presidente, solicitando que Vossa Excelência concedesse um minuto de silêncio pelo falecimento do nosso grande companheiro Chico Ferramenta. O companheiro Chico Ferramenta foi prefeito da cidade de Ipatinga, foi deputado, um dos fundadores do Partido dos Trabalhadores em Minas Gerais, uma das nossas grandes lideranças, e Chico descansou. Vinha lutando pela sua saúde, e no dia de hoje tivemos a notícia que nosso companheiro Chico Ferramenta descansou. Portanto, queria pedir a Vossa Excelência concedesse um minuto de silêncio em homenagem ao companheiro Chico Ferramenta. A presidência reitera a necessidade de homenagear o Chico Ferramenta, é regimental e assim será feito. Um minuto de silêncio.
Presente. Eu peço que seja recolocado o prazo do deputado Cristiano, seja recomposto para que ele possa ter início, sem descontar o tempo da manifestação. Por favor. Presidente, queria começar aqui a minha fala. Eu iniciei a minha fala pelo final da última semana. Nós tivemos aqui, semana passada, todo um processo de discussão do projeto do governo a respeito do chamado PAF-3, e também aqui o debate do reajuste dos servidores da educação com emenda para reajuste aos servidores da segurança pública. Após a nossa última reunião na quinta-feira, presidente, o que o governo do Estado fez foi estarrecedor. Foi algo que não é da prática do convívio democrático, não é da prática de quando se estabelece a postura de caráter, a postura de dignidade nos enfrentamentos políticos. Eu explico. Após a não votação dessa matéria, em especial aquela que interessava mais o governo, o chamado PAF, que é o início do processo da adesão ao regime de recuperação fiscal, o governo criou um conjunto de ataques na imprensa mineira, ao Partido dos Trabalhadores e ao Bloco Democracia e Luta nessa casa. O alvo era muito claro. O nosso bloco, que historicamente é conhecido por defender os servidores de Minas Gerais. Quando se analisa as conquistas que os servidores tiveram, seja nessa legislatura ou na legislatura passada, boa parte vieram, sem dúvida alguma, da disposição de luta do Bloco Democracia e Luta, da disposição de negociação, da disposição de mobilização dos servidores da sociedade mineira. O governo elegeu, então, como alvo, naquele momento, uma das parlamentares que é marcada pela luta em defesa do serviço público e dos servidores, que é a companheira Beatriz Cerqueira. De maneira... Mas ele só o fez porque ele sabe. Ele sabe exatamente quem são as pessoas que fazem a defesa do servidor. E, em especial, nesse parlamento, e eu tenho que dizer isso, a deputada Beatriz sempre esteve na linha de frente dessa luta. Portanto, a elegeu como alvo. A vantagem disso tudo é que a história ela se torna testemunha de quem quer que seja quando vai dizer alguma coisa. A história não teve como ser testemunha da fala de Romeu Zema, de que fomos nós, o Bloco Democracia e Luta, que impedimos, por exemplo, a votação do reajuste dos servidores. A história coloca as coisas no seu devido lugar e não permite, às vezes, que a mentira prevaleça no debate. Como já dizia o filósofo, lamentavelmente, na guerra, a primeira vítima é a verdade. E foi isso que o Romeu Zema, Matheus Simões e o seu governo tentou fazer com relação à votação da semana passada. Nós lembramos que o bloco de oposição se fez presente aqui no plenário até o final da reabertura dos trabalhos, do qual o projeto estava pautado, até o final, quando deputados da base de governo vieram ao microfone pedir encerramento de reunião. Foram os deputados da base do governador Romeu Zema que pediram o encerramento da reunião, pois os projetos permaneciam pautados. Como o interesse do governador não foi atendido, e me parece muito aquelas crianças pirracentas que, quando não faz o que quer, põe a bola debaixo do braço e fala que não tem mais jogo, quer ir embora, o governador, então, promoveu um conjunto de ataques desesperados, por um lado, e extremamente agressivos, desleais na disputa política, por outro. Porque eu acho que a disputa ela é natural, e ela faz parte do debate democrático. Agora, quando ela é precedida da mentira, aí é preocupante, porque foi desse instrumento que o governador utilizou para atacar o Bloco Democracia e Luta, para atacar o Partido dos Trabalhadores. Importante lembrar que o governo, eu disse isso nas minhas redes sociais,
encerrou a semana passada com três balanços, em minha opinião. O primeiro, do flerte ao fascismo. O que aconteceu no final da semana passada? A imprensa brasileira inteira noticiou a postagem, a publicação do governador, onde fazia uma referência à fala de Benito Mussolini, ditador fascista. Que a gente já sabia, e ele mesmo já disse que ele tinha muita identidade com Bolsonaro, talvez na ordem de 96%, não é novidade. Mas ter a coragem de assumir, literalmente, talvez aquilo que nem o próprio Bolsonaro havia feito, que fazia de forma figurativa, o fez de forma literal, escrevendo nas suas redes frase do fascismo. E nós, mineiros, tivemos que passar por essa vergonha. A imprensa brasileira inteira noticiando a posição do governador. Isso depois de outra coisa ter marcado a semana e o governo. Como eu havia dito, a covardia. Porque se tornou um governo covarde quando utilizou dos instrumentos, dos veículos de comunicação e, quiçá, das suas pomposas verbas publicitárias para ocupar os principais veículos de imprensa para nos atacar. E o terceiro ponto, como eu já vinha dizendo, a mentira. É verdade, então, que foi o bloco de oposição que não quis votar o reajuste dos servidores? Mentira, porque aqui estivemos até o final da votação, quando a base do governo esvaziou o plenário. Eles pediram o encerramento da reunião. É verdade que, então, a não aprovação do PAF, o governo vai ter que pagar 15 bilhões? É mentira, porque os dados que nós recebemos de informações do Sindicato da Fazenda é de que os valores estão em torno de 5 bilhões. É verdade que, então, isso impacta e poderá atrasar o salário dos servidores? De novo, só se a covardia estiver imperando. Coisa que eu não duvido, porque esse governo que, no mandato passado, se vangloriou por ter colocado o salário em dia, ter encerrado o parcelamento, é importante dizer que já poderia ter feito já no início do seu mandato. Porque, como herança do governo do PT, ele teve a liminar que suspendeu os pagamentos da dívida com a União. Então, já no primeiro mês do governo anterior de Romeu Zema, já poderia ter colocado o salário dos servidores em dia. Não fez. Poderia ter feito, não fez. Por covardia. Por isso que eu não duvido que esse governo, por manobra covarde, possa querer, para colocar os servidores contrários ao nosso bloco, manipular a folha de pagamento. Porque, do ponto de vista orçamentário, não há impacto que possa causar esse tipo de efeito. Vejam vocês. Imaginando, então, que o governo tenha que pagar 5 bi ao governo federal, pelo fato do PAF não ter sido aprovado no tempo que ele queria, eu recordo que a gente topava negociar, viu, gente? E uma das condicionantes de negociação era que, além do que já discutimos da educação e da segurança, discutimos também a possibilidade de uma recomposição salarial para o conjunto de todos os servidores, não menos que 5%, que é o valor da inflação acumulada. Era essa a nossa condição. Mas vejam vocês, então, que, ainda que 5 bi seja um valor que o governo tem que fazer de acerto com o governo federal, isso não significa absolutamente nada da disponibilidade financeira do Estado. Por dois motivos simples. Primeiro, que a União deve cerca de 8 bilhões ao Estado. Daquele acordo da Lei Candir, vocês se lembram? O chamado acordo da Lei Candir, um acordo péssimo para Minas Gerais, que Minas Gerais tinha a receber 135 bilhões de reais. E aí o Estado abriu mão dessa receita que tinha a receber e se contentou com pouco mais de 8 bi. Mas, ainda assim, dentro daquilo que está no acordo da Lei Candir, que Minas Gerais tem a receber 8 bi, se Minas tiver que pagar 5 bi, aqui está cheio de professor, 8 menos 5, quanto que sobra, gente? 3 bi em caixa de superávit ainda para o Estado de Minas Gerais. Então, definitivamente, esse não é o problema. E vou além. Como se isso não bastasse, é importante informar que, segundo também informações do Sindicato do Sinfasfisco, Minas Gerais teria disponível em caixa, no dia de hoje, mais de 30 bilhões
de reais. Portanto, os servidores não caíram nessa. Eu acho que o Zema subestimou a inteligência, subestimou o povo mineiro, achando que as pessoas não acompanham, achando que as pessoas não pesquisam, que as pessoas não comparam as informações. E aí não colou, a manobra dele não colou, não deu o efeito que ele esperava. E vou dizer mais para vocês. O governador, que há pouco tempo atrás achou que é natural dar para si próprio 300% de aumento, para si e para seu secretariado, disponibilizar alguns milhões de reais no orçamento para os banquetes governamentais. E olha que é um homem simples, hein? Que passa o próprio café, que põe a fruta na árvore, não é isso? Mas essa fake news ficou no passado. A fake news do homem simples, humilde, ficou no passado. E vou além. Falei do aumento de 300% para si próprio, agindo, entendendo que isso é algo natural. Falei aqui do aumento para o secretariado, falei do dinheiro vultuoso para os banquetes. Dobra o valor das verbas publicitárias, pensando em 2026, não sei para quê, qual o interesse, mas dobra o valor das verbas publicitárias, que é constituída de recurso público, que é oriundo do pagamento dos nossos impostos, e, pasmem, dobra o dinheiro da verba publicitária para contar mentira para o povo, para nós mesmos, com o nosso próprio dinheiro. Caminho mais um pouco no que foi as últimas semanas na Assembleia Legislativa. Qual foi a pauta que dominou o assunto aqui na Assembleia, que dominou os noticiários nos jornais mineiros e a imprensa? O benefício fiscal para as locadoras. O esforço do governo de anistiar a dívida que as locadoras devem, da ordem de mais de R$ 1 bilhão, ao Estado de Minas Gerais, consequentemente ao povo mineiro, consequentemente aos municípios e aos servidores. Como se não fosse suficiente, adiante também, tentando alterar a lei para que as locadoras não tenham mais que pagar a diferença do IPVA quando fazem a venda dos veículos. Ou seja, quando fala aumento para si próprio 300%, Minas Gerais está no trilho. Aumento para o servidor, o Estado está quebrado. Recurso para banquete no orçamento, Minas Gerais está no trilho. Recuperação das estradas em Minas Gerais. Minas Gerais está quebrado. Pouco mais de 5% de recomposição para todos os servidores. Minas Gerais está quebrado. Benefício fiscal para a locadora. Minas Gerais está no trilho. Muito bem lembrado. 41 milhões de estrada para conduzir até a propriedade da minha família. Minas Gerais está no trilho. Qual Minas Gerais, então, pergunto, que nós estamos vivendo? Porque ele apresenta duas Minas Gerais ao mesmo tempo para a sociedade. Quando lhe convém a benefício próprio, a benefício dos seus amigos, está no trilho. Quando se trata de cuidar do povo, cuidar da saúde, cuidar do estrado, cuidar do servidor, Minas Gerais está quebrado. E diz, deputado Cleito, que temos que aderir de qualquer maneira o regime de recuperação fiscal. Como vai convencer essa casa, dizendo que tem que aderir ao regime de recuperação fiscal, sendo que o Estado de Minas Gerais, me parece que está no trilho, vai muito bem, obrigado, fazendo todas essas gentilezas para si próprio, para os seus correligionários. E vou conceder a parte ao professor Cleito antes de terminar. Esse aqui, pessoal, é o projeto complexo do PAF. Está aqui. Tem anexo? Tem comprovação que está em conta? Tem comprovação do impacto que vai acontecer com Minas Gerais se o tal do PAF não for votado, se o regime de recuperação fiscal não for votado? Este aqui é o projeto do PAF. Não tem duas páginas, apenas frente. Não tem mais do que três artigos. Três artigos apenas. E quer que a Assembleia de Minas vote essa matéria sem que as informações sejam prestadas. Deputado professor Cleito. Deputado Cristiano, parabenizar pelos esclarecimentos que Vossa Excelência presta ao povo mineiro. E me desculpe por pedir a parte, mas acho que é extremamente importante para noticiar o que foi publicado agora no Twitter do nosso presidente. A valorização dos servidores estaduais será sempre prioridade na Assembleia. Por isso, nessa quinta-feira, o PL 822-23, que concede reajuste de salário a servidores da educação, estará em pauta no plenário da Casa. Se, por um lado, o Executivo de Minas Gerais nos envergonha, não há compromisso com os trabalhadores mineiros, por outro lado, a Assembleia Legislativa, mais uma vez,
honra seu compromisso com o Estado de Minas Gerais. Obrigado, presidente. Seguindo a ordem dos oradores, com a palavra, deputado Eduardo Azevedo. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todas as pessoas que nos acompanham pela TV Assembleia, pelos canais das redes sociais da Assembleia. Boa tarde a todos os servidores e deputados que estão aqui também. Quando a gente acha que a coisa não pode piorar, a tendência é ficar pior ainda. Por que eu estou falando isso? Primeiramente, a gente tem que deixar bem claro que nós somos a favor de uma reforma tributária dentro do Estado, uma reforma tributária no Brasil, porém, essa reforma tributária tem que ser uma reforma que não atinja o bolso da população. Tem que ser uma reforma pautada do lado consciente, porque hoje a forma como a arrecadação de imposto do Brasil é feita é uma forma completamente burra. Completamente burra. Por que eu estou falando isso? Eu quero falar para você que está nos acompanhando aí, que está assistindo, que principalmente para essa população mais carente, a população que necessita comprar a cesta básica, você sabia que se essa reforma tributária ela for aprovada, a cesta básica vai aumentar em 60%. Isso não sou eu que estou falando aqui, não. São estudos que estão aqui, ó. Estudos da Agência Brasil. A Agência Brasil comprova que se reforma pode gerar alta de 60% em impostos de itens da cesta básica. Vamos falar aqui de alguns impostos que compõem a cesta básica, como o arroz. Senhor presidente, eu peço, senhor presidente. Senhor presidente, eu peço que o senhor compõe o meu tempo, que eu preciso falar. Deputado Eduardo Azevedo, dizer a Vossa Excelência que seu tempo será preservado até que se faça silêncio nas galerias. Tá bom, obrigado. Então vamos lá, pessoal. Conforme estudo da Agência Brasil, reforma pode gerar 60% de impostos nos itens da cesta básica. Você hoje, para te dar um exemplo, que compra o arroz, feijão, óleo, legumes, entre outros itens mais da cesta básica, para te dar um exemplo, se esses itens hoje custam R$100 para você comprar, na próxima semana, se essa reforma for aprovada, pode trazer um impacto para você, conforme estudos da Agência Brasil, de R$160. Ou seja, você pagava R$100, se essa reforma for aprovada, você vai passar a pagar R$160 nos produtos da cesta básica. Isso varia de estado. Tem estado, como é o caso de Minas Gerais, que pode chegar a 80%. Ô, gente, a gente tem que trabalhar por um estado mais enxuto, menos imposto para a população. O que está sendo feito aqui, através dessa reforma, é um tremendo absurdo. E não para por aí, não. Eu só quero perguntar o seguinte, o que que consiste essa reforma? Vamos lá. Para quem não entende, essa nova reforma tributária, ela retira recursos do Estado e dos municípios e canaliza esses recursos aonde? Em Brasília. Sempre tornando Brasília o quê? Mais poderosa, arrecadando mais. E quando você fala em tornar Brasília com um potencial de arrecadação maior, você está transformando quem? Mais poder para político. Completamente errado. Essa nova reforma, ela tira a capacidade de investimento dos estados, tira o poder dos municípios e concentra tudo em Brasília. Para que fazer isso? Corta o ICMS, corta o ISS e transforma em apenas um tributo, gerando tudo para Brasília, sem contar o impacto que isso pode causar. Quando a gente volta no passado aí, você concentrar riqueza em Brasília é um tremendo perigo. Por quê? Porque quando a gente volta no passado, eu estou dizendo que isso pode acontecer. Como que foi no governo Pimentel? No governo Pimentel, o repasse não era feito para os prefeitos. Os prefeitos não recebiam esse repasse. E se isso acontecer, pode acontecer também que nós não vamos ter o repasse para os estados. É um absurdo. Eu pergunto o seguinte, para que aumentar mais imposto? É para poder manter a vida boa que o Lula tem hoje, com a Janja, em eterna lua de mel, que isso nunca acaba?
Então, gente, nós não podemos aceitar essa nova reforma tributária, que é um caos para o Brasil. É um tremendo caos. Coronel Sandro, eu concedo o senhor a parte. Obrigado, deputado Eduardo Azevedo. Cumprimentar a Vossa Excelência pela manifestação muito relevante. Mais uma vez, deputado Cleitinho, coronel Sandro, gostaria de pedir silêncio à galeria para preservar a fala do parlamentar, por gentileza. Obrigado, senhor presidente. Eu peço que restabeleça o meu tempo para a manifestação. Realmente, a reforma tributária ela não é boa, deputado Eduardo Azevedo. Bom, mas eu estou aqui hoje, senhor presidente, principalmente para fazer uma homenagem à primeira mulher militar do Brasil e que tão bravamente lutou pela independência desse país, que é a baiana Maria Quitéria, e que teve uma participação tão destacada na luta pela independência, que começou em 7 de setembro de 1822 e terminou na Bahia em 2 de julho de 1823. Para que ela pudesse servir à nação brasileira naquele momento, ela teve que se vestir de homem para ingressar nas fileiras dos voluntários e dos patriotas que lutavam contra os portugueses e participou de inúmeras batalhas demonstrando a sua bravura. Por isso, ela foi reconhecida pelo Império, foi reconhecida pelo Exército Brasileiro e honrou todos os combatentes que lutaram pela independência do Brasil. Lamentavelmente, a gente não entende por que as feministas não honram Maria Quitéria nesse período tão importante. Mas, na verdade, não se trata de quem é, né? Se não defende a causa, o feito da mulher não vale nada, no passado, no presente e também no futuro. Então, homenageei hoje essa brasileira, a baiana Maria Quitéria, honrada, militar de valor, e peço um minuto de silêncio pela sua morte em agosto de 1853. Deputado Eduardo Azevedo, pergunta a Vossa Excelência se concorda com essa... Concordo. É regimental, concedido um minuto de silêncio. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Eduardo Azevedo. Continuando aqui, né, para a gente finalizar toda essa questão dessa reforma, então, para quem não entende, hoje, se você vai até o supermercado para poder comprar os itens da cesta básica, itens que são esses, arroz, feijão, óleo e outros mais, se hoje você paga R$ 60,00, se essa nova reforma for... se hoje você paga R$ 100,00 por esses itens, se essa nova reforma for aprovada... Na próxima semana, você vai pagar R$ 160,00 nos itens da cesta básica. Eu quero perguntar para você que está nos acompanhando aí de casa, para você que está aqui no plenário, foi para isso que você votou no Lula? Foi para isso que você, durante a campanha, fez o L? Nós somos a favor de uma reforma tributária, o Brasil precisa de uma reforma tributária, mas não uma reforma tributária que venha impactar a população mais carente. Lembrando, hein, se hoje, pela cesta básica, conforme estudos da Agência Brasil,
Você paga R$100 pelos itens da cesta básica. Se essa reforma tributária passar, você vai passar a pagar R$160 pelos mesmos itens. E eu pergunto, para que aumentar mais imposto? É para poder continuar mantendo as viagens do Lula com a Janja em eterna lua de mel, onde um presidente gasta de forma absurda o dinheiro público ao invés de preocupar com o povo? Eu pergunto para você que votou no Lula, foi para isso que você votou nesse presidente? Para uma Brasília cada vez mais inchada e tirar a capacidade de investimento dos estados e municípios? É para isso que você votou nele? Para poder continuar toda essa regalia, inchando a máquina pública? Quando eu falo que a nova reforma tributária, ela tira poder dos municípios, ela tira poder do Estado e concentra em Brasília, toda uma massa precisa trabalhar a mais para poder fazer com que esse dinheiro volte para a população. É um inchaço da máquina pública. Bruno, você quer uma parte? Por favor. Você dá a parte do deputado Bruno Henrique. Deputado Eduardo Azevedo, eu quero aqui lamentar o analfabetismo funcional de alguns parlamentares dessa casa. O parlamentar que antecedeu Vossa Excelência subiu à tribuna para dizer que o governador Romeu Zema, num ato fascista, estava fazendo uma homenagem ao ex-ditador Benito Mussolini, quando fica muito claro na postagem do governador que aquilo é uma crítica. É uma crítica justamente àqueles que fazem o discurso da tomada da liberdade do povo, um discurso muito semelhante do falecido Mussolini com a esquerda brasileira, com a esquerda aqui nessa casa, sempre trabalha contra a liberdade do cidadão. Aí vem aqui se fazer de vítima, dizer que o governo é mau, que o governo tenta colocar que a oposição obstruiu a votação da recomposição. Ora, de fato, obstruiu. Quem que ficou no microfone horas e horas falando? Quem que na suspensão da reunião não entrou em acordo? Foi a oposição. Inclusive, parabenizo Vossa Excelência, que foi o único que subiu à tribuna para falar isso, que de fato eram eles que estavam obstruindo. Ora, mas o que que tem a ver o PAF com a votação da recomposição? Por que que não inverte a pauta? Por um motivo muito simples. A gente não pode... Senhor presidente, eu peço que congele o tempo. Por favor, paralise o tempo do deputado que usa da palavra. A presidência pede... A presidência pede aos senhores que estão participando, que permitam que o orador utilize da palavra, assim como todos terão o mesmo respeito e o mesmo carinho. Por favor, vamos achar todos os caminhos que nos levem àqueles que todos nós desejamos. O orador está usando a palavra, eu pediria conscientização daqueles e daquelas que estão participando. Que seja recomposto o tempo do orador, deputado Bruno Engler. Senhor presidente, só continuando, já devolvendo a palavra ao deputado Eduardo Azevedo. Meu nome não é Alice e eu não moro no País das Maravilhas. Eu moro no Brasil, eu moro em Minas Gerais e não dá para a gente simplesmente rasgar um cheque de 16 bi e depois sair distribuindo aumento. Agora, eu acho engraçado que quem faz a exigência do PAF é o governo federal, é uma exigência da Secretaria Nacional da Fazenda, subordinada ao Ministério da Economia. Se a oposição aqui é tão contra o PAF, por que que não liga lá no senhor Fernando Haddad, no senhor Lula, e fala para o governo federal abrir mão dessa exigência? Aí não tem urgência nenhuma para votar, mas vem aqui, joga para a galera, faz um showzinho, rasga 16 bilhões de reais, obstrui a recomposição e depois quer jogar a culpa no governo. E ainda tem gente que se diz muito trabalhador, mas tem todo o tempo do mundo para estar aqui numa terça-feira, 15 para as 3 da tarde, ao invés de estar trabalhando, bater palma para esse povo. Obrigado, deputado. Só um minutinho, por favor. Por favor, entendam que a senhora, os senhores, são todos muito bem-vindos. Entendam, por favor. Quando o orador está usando a palavra, nós todos esperamos que ele termine para fazer as nossas manifestações. Sejam bem-vindos e bem-vindas, mas, por favor, permitam que os trabalhos transcorram de forma normal, por favor. Estou pedindo mais uma vez,
Aqui existem deputados de diversas correntes. Quando o deputado está defendendo a corrente dele, ele é respeitado. Eu peço, por favor, eu peço mais uma vez que permita o orador a concluir a sua palavra. Que seja... Atenção, pessoal da mesa, que seja recomposto o tempo do deputado, por favor. Aí, pois não, deputado, recomposto o tempo de Vossa Excelência. Obrigado, presidente. Só para poder finalizar a fala aqui, eu fico por entender o que que acontece, que essa turma da esquerda tanto pede respeito, mas chega aqui e eles não dão respeito da gente poder usar o nosso momento de fala. É impressionante o quanto a hipocrisia impera, e isso aí sempre vem trazendo aqui. Para finalizar, justamente aquilo que o Bruno falou. Quem obstruiu, quem fez hora, quem fez o pessoal, o servidor de bobo, foi sim a oposição. Foi a oposição que foi contra a votação do PAF. Eu não entendo onde falam que um Estado precisa de dinheiro para fazer um investimento, eles querem literalmente jogar 16 bilhões na lata de lixo. Mas, às vezes, eles querem esses 16 bilhões, sabe para que que é? É para poder financiar o gasoduto na Argentina, é para poder financiar a obra na Cuba, entendeu? E agora, deixa eu perguntar uma coisa para vocês aqui. Todo o meu respeito ao profissional de educação, e por que que numa hora dessa vocês realmente não estão trabalhando, ao invés de estar aqui ocupando nosso tempo? Eu acho que vocês precisam de procurar trabalho. Sem vergonha quem não trabalha. Eu, pelo menos, estou trabalhando. Obrigado, presidente. Antes de continuar os nossos trabalhos, deputado Cristiano, Vossa Excelência, que lidera o bloco de oposição, eu gostaria de contar com o apoio para que nós pudéssemos transcorrer a reunião e que pudesse dar a oração, oratória, àqueles que ali usarão. Por favor, nos ajude a manter. Eu já pedi duas ou três vezes. Eu peço encarecidamente que seja respeitado o tempo de cada orador. Com a palavra, pela ordem de inscrição, o deputado Ricardo Campos. Excelentíssimo senhor presidente, nobre colegas deputados, colegas deputadas, uma boa tarde a todos e a todas, em especial ao público que nos acompanha da galeria, às famílias dos mineiros que nos acompanham pela TV Assembleia, em todo o povo de Minas Gerais. Hoje é um dia muito simbólico, muito lamentável na história de nós, militantes do Partido dos Trabalhadores, de toda a população do Vale do Aço, de toda a população de Patinga. Hoje, nós recebemos a notícia com pesar da passagem do nosso grande amigo, grande companheiro, que implantou o orçamento participativo no Brasil, em Minas Gerais, Chico Ferramenta. E eu quero aqui trazer algumas palavras, trazer um texto muito bem narrado sobre a história de vida desse grande lutador, desse grande propulsor da política pública para todos, que é o nosso companheiro Chico Ferramenta. Chico Ferramenta, uma vida a serviço de Patinga. Em 1979, o Brasil estava em plena transição política. O general Geisel comandara a abertura do regime ditatorial e outro militar foi alçado à presidência. Nesse Brasil que já começava a fervilhar, Chico Ferramenta morava numa república em Belo Horizonte. Tinha 20 anos de idade. Saíra de bom despacho, com destino a Belo Horizonte, para estudar na Escola Técnica Federal, onde acabara de terminar o curso de Técnico em Química, e depois cursou matemática numa faculdade particular. Foi no centro de pesquisas que Chico entrou em contato com militantes das pastorais operárias. Da vida sindical ao PT foi um passo. Candidatou-se a deputado estadual em 1986, recebendo votação consagradora, o segundo deputado mais votado de Minas Gerais. Logo, em seguida, em 1988, venceu as eleições para prefeito de Patinga, onde realizaria três administrações consagradoras, mesclando servidores muito competentes do corpo técnico da própria prefeitura com profissionais de ponta, trazido
de diversas regiões do Estado e do país. As finanças municipais eram caóticas, foram organizadas, as dívidas equacionadas, as obras que estavam paralisadas foram retomadas, os salários pagos em dia. Foram colocados em prática mecanismos de gestão transparentes e participativo. O orçamento municipal passou a ser discutido, aprovado e acompanhado pela população, que discutia também tarifa do transporte coletivo, de água, de esgoto. A elaboração participativa do orçamento tornou-se uma marca registrada em nível nacional e foi replicada em praticamente todas as prefeituras do governo do PT. À frente da prefeitura, Chico Ferramenta demonstrou a capacidade e visão administrativa. Sabia ouvir, ponderar as opiniões e indicar o caminho certo na hora exata. Chico possuía um tino administrativo inigualável e surpreendente também, pois não tivera ainda nenhuma experiência administrativa. Sabia articular politicamente, recebendo vereadores de diversos partidos, ouvindo seus pleitos e traçando normas para a construção de sua base política. Ao deixar a prefeitura, Chico foi conduzido à presidência do PT mineiro. Ao passo seguinte, seria sua candidatura vitoriosa a deputado federal. Na Câmara Federal, amadureceu sua visão de mundo político do país, mas seu destino era governar Ipatinga. Entre os anos de 1996 e 2004, Chico foi novamente eleito e posteriormente reeleito prefeito de Ipatinga. Ao fim do seu terceiro mandato, desgastado por anos a fio à frente da prefeitura, Chico já apresentava sinais evidentes de cansaço. Os anos de poder, de viagens, reuniões, articulações, lutas em favor do povo, vitórias, derrotas, acabaram deixando feridas e marcas que se abriram com o passar dos anos. Mesmo esgotado pelo peso de 12 anos à frente da prefeitura de Ipatinga, Chico ainda disputaria a prefeitura no ano de 2008, concorrendo com Sebastião Quintão, venceria o pleito, mas não tomaria posse, impedido pela justiça. Esse fato deixaria marcas profundas na sua vida. Aos seus olhos, o mundo desabara. Um sentimento de decepção, de desgosto e de injustiça povoaria sua mente. Seu humor sempre vivo e cáustico desapareceria. A apatia por tudo e por todos tomaria o seu lugar. Com o passar dos anos, avolumaram-se os processos judiciais contra Chico Ferramenta e sua equipe. Tais processos não se referem à corrupção ou a desvio de recurso público. Nada disso. São relacionados às falhas administrativas, daquelas que podem ocorrer em qualquer gestão. O maior deles refere-se ao convênio realizado com o governo federal em 1991 pela execução de obras dos municípios. Todas as intervenções previstas no convênio foram executadas e a preço de mercado. Não houve desvio de recursos ou superfaturamento. Por conta disso, Chico teve seu direito político cassado e seus bens bloqueados. Foi igualmente pelos tribunais a outros políticos corruptos que se enriqueceram ilicitamente. A condenação a seus olhos e dos seus amigos e admiradores foi um traje à sua injustiça. Sua vida, sua carreira foram destruídos. Seus inimigos souberam articular ações bem pensadas que lhe retiraram o ânimo para o combate. O último ano de Chico, a prefeitura de Ipatinga coincidiu com a chegada do presidente Lula à presidência da República. Prefeito como ele, contribuiu para que a imagem do Partido dos Trabalhadores, um partido capaz de conduzir o Brasil para desenvolvimento socioeconômico equilibrado, com justiça e equidade. Lula também foi perseguido. Condenado, teve seus direitos políticos cassados, foi preso injustamente, viveu esse pesadelo enquanto sua mulher falecia. Mas foi feita a justiça, foi reparado os danos, teve sua vida de volta e foi eleito novamente à presidência da República. Com Chico Ferramenta, isso não aconteceu. Viveu seus últimos anos sob o peso das injustiças, tendo sido massacrado pela oposição covarde e cruel. Esperou anos por uma coisa, justiça, enquanto viveu. Esse texto, eu li agora aqui, escrito pelo nobre colega Antônio Narra Júnior, enquanto Chico ainda era vivo, publicado pelo portal do Partido dos Trabalhadores e por uma grande liderança que participou da gestão do governo do Chico Ferramenta, que foi o Toninho Narras. Chico não conseguiu justiça, porém sua obra permanecerá viva e presente. Companheiro Chico Ferramenta, presente.
Companheiro Chico Ferramenta, presente. Companheiro Chico Ferramenta, presente. O nosso presidente... O nosso presidente do Partido dos Trabalhadores, Cristiano, já saudou e pediu aqui também, juntamente conosco, a esta casa, um minuto de silêncio, pela trajetória, pela honradez, pelo legado de um grande companheiro, né, lutador do povo, em favor da sociedade justa, fraterna e humanitária, que é o Chico Ferramenta, que foi o Chico Ferramenta, e aqui eu trago também a nossa homenagem e as nossas condolências. E, encampado pelo espírito do Chico Ferramenta, deputado Cristiano, nós não podemos deixar de usar essa tribuna para trazer a verdade, para trazer o espaço democrático de direito da população mineira, que conta com os nossos deputados do Partido dos Trabalhadores, do Bloco Democracia e Luta, para restabelecer a verdade. Aqui nessa casa, o que nós temos visto é um bando de deputados aliados ao governador Zema, que querem ver o Estado a mínguas, que querem sucatear o Estado, que querem privatizar a Copasa, querem privatizar a CEMIG, querem acabar com a educação, querem acabar com os serviços públicos, colocar a culpa num bloco que luta a favor do servidor, que luta a favor de um Estado máximo, de um Estado próximo, a favor do povo, em função da falta de capacidade de articulação deles próprios e também da incapacidade de mostrar para o povo mineiro que eles não fazem pelo povo. Fazem pelos interesses umbilicais, com os grandes empresários, com aqueles privatistas que querem sucatear a máquina pública para que a população seja enganada e acredite que privatizar é a saída para a qualidade de serviço público. E nós sabemos que não é. Então, vocês, servidores da educação, vocês, servidores do Estado, não caiam na fake news. Eles são fera no fake news. Nós somos trabalhadores da verdade, da justiça. E o que nós temos feito aqui foi meramente pedir ao governo para que priorize os projetos de interesse do povo. O projeto de lei 822/2023, ele é o projeto que restabelece, né, a garantia mínima de voltar, de estabelecer o piso nacional da educação. Ele não é nenhum benefício, ele não é nenhuma gracinha que o governador quer fazer com os servidores. É cumprimento de obrigação. E, por isso, quando nós... Deputados do Bloco Democracia e Luta, em especial a deputada Beatriz, o deputado Ulisses Gomes, nosso líder, o doutor Jean, o deputado Cristiano, e esse deputado que vos fala, traz aqui o pedido de priorização na votação do projeto da educação dos servidores, em detrimento dos projetos que visam a quebrar o Estado, a trazer o Estado numa situação pior, eles tentam causar uma fake news para o povo. Mas a mentira não passa, gente. Vou passar a ordem aqui, a palavra ao deputado Cristiano. Deputado Ricardo, obrigado pela parte. Eu queria... eu não sei se o som está saindo, ajustar o som. Está saindo. Está saindo. Deputado Ricardo, obrigado pela parte. Eu só queria dizer, deputado Ricardo, que veja como é difícil a gente lutar em defesa dos servidores, né? Nós estamos aí numa plena campanha para votar o projeto que vai já dar o reajuste para a educação, que consta uma emenda que também contempla a segurança pública. Nós estamos aqui fazendo debate da necessidade desse projeto ser pautado e vem deputado aqui, que ao invés de fazer a defesa da matéria, porque vez e outra se diz também, né, defensor da categoria, dos policiais, da segurança pública, ao invés de fazer essa fala, faz fala em defesa do governador, que cita Mussolini, que cita o fascismo. É justificar o injustificável. Enquanto essas pessoas preferirem justificar as joias de Bolsonaro, justificar o Zema fazendo utilização de palavra fascista, de Benito Mussolini, enquanto eles continuarem justificando os milicianos, enquanto continuarem justificando droga em avião, enquanto continuarem justificando aquele que zombou das mortes das pessoas que morreram por Covid, enquanto continuarem preocupados em defender mais este grupo, mais essa pessoa, do que os próprios servidores, é evidente que é difícil avançar. Eu queria dizer para o servidor da segurança ficar atento, que vão lá e dizem o seguinte, podem contar conosco, mas o governador chega aqui, manda o líder, pessoal, para fora todo mundo, vamos esvaziar o plenário, acabou a reunião. E eles vão, eles não permanecem para bancar e dizer o seguinte, nós não vamos sair, nós estamos aqui em defesa do servidor, em defesa da segurança, e permaneceremos para que o projeto seja votado. Não, nós temos um compromisso com você, não tem.
tem compromisso com o governador, faz o governador mandar. Se, no determinado momento, tiverem que optar pelo servidor, pela segurança ou pelo governador, não tenho dúvida, ficarão com o governador, como ficaram na semana passada. Então, é isso. Nós estamos debatendo. Vamos valorizar o servidor, vamos valorizar que os servidores da segurança prestem atenção. Porque, ao invés de vir aqui fazer defesa, vem defender, aí vai defender o governador que fez a apologia a fascista. Daqui a pouco vai defender também até o falso cristão Valadão, que também estimulou aos seus fiéis a matarem homossexuais. Então, é um negócio absurdo. Que os servidores da segurança prestem atenção. Não dá para servir a dois deuses. E o deus que eles servem aqui é o governo do Estado e não o servidor público. Muito bem, deputado Cristiano. Essa também é a nossa consideração. Nós não podemos aceitar que um Estado que fala para os quatro cantos do país, que é um Estado eficiente, que é uma gestão de qualidade, venha aqui culpar o Bloco Democracia e Luta, que quer valorizar o servidor, que quer fazer a política ampla para todo mundo que mais precisa, em detrimento da incapacidade dele de gestão. Mas, mais ainda, ao mesmo tempo que o Estado quer imputar à oposição a incapacidade de gestão política dele, ele quer também fazer o contratempo disso aí, o contrapeso. Ele não quer aprovar o reajuste do piso. É reajuste, viu, gente? Não é favor. O reajuste do piso Nacional da Educação. Em contramão disso, ele quer abrir receita, quer abrir mão da receita de mais de R$1 bilhão em favor de locadoras, em detrimento de abrir mão de cobrar o IPVA dos agricultores familiares, das Santas Casas, dos hospitais filantrópicos, do povo pobre. Mas o que nós vemos aqui são vários colegas, deputados e deputadas, que são contra o povo e defendem essa gestão, esse sistema privatista de governar. E eu não poderia deixar de trazer aqui também a nossa indignação com o que nós temos visto ao longo do Estado de Minas Gerais. Este final de semana, estive na região de Salinas, estive na região do Alto Rio Pardo, na região do Norte de Minas, e deparamos mais uma vez com blitz da Polícia Rodoviária Militar, da Polícia Militar Rodoviária de Minas Gerais, sendo realizadas na zona rural dos municípios, fazendo com que os agricultores familiares que têm seus carrinhos lá, seus veículos em pequenas condições de pagamento de IPVA, mas não é pagamento de IPVA de 2, 3 anos, de R$1 bilhão, como a localiza, não. Pelo contrário, são agricultores familiares que ajudam a promover a economia dos municípios, que ajudam a gerar emprego e renda nas cidades, que colocam alimento de qualidade na mesa do povo, sendo impedidos de estar nas cidades no dia a dia, fazendo as suas ações e viabilizando o desenvolvimento da economia. Então, nós queremos pedir, governador, para que, ao invés de mandar blitz para o pequeno agricultor familiar, que coloque a blitz nas locadoras, que fiscalize se os IPVAs dos veículos das grandes locadoras têm sido pagos em dia, para que nós possamos ter uma promoção da equidade no Estado. Muito obrigado, presidente. Ok, deputado. Com a palavra para a sua manifestação, o deputado Caporezzo, que, da mesma forma, terá até 15 minutos para a sua manifestação. Deputado Caporezzo. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas deputados estaduais. Infelizmente, tendo por guia os maus exemplos da instituição máxima do Poder Judiciário, agora o MPF se arrogou a posição de também rasgar a Constituição Federal, ao desrespeitar a liberdade de culto, ao desrespeitar a opinião religiosa das pessoas que têm amparo constitucional. É simplesmente um completo absurdo, um disparate o que o MPF está fazendo ao acusar o pastor André Valadão de homotransfobia. Isso aí, nem existe um tipo penal como esse. Eu acho interessante o barulho de quem está reclamando aí, que falou que veio defender o professorado e está preocupado em defender petista, em defender esquerda. Então, esse é o tipo de gente que vem para cá hoje, tá? Vocês servem para ser enganados pela esquerda. Foram enganados na época do Fernando Pimentel, recebiam um salário atrasado e parcelado e continuam agora sendo enganados pela esquerda, que não votou o reajuste, fazendo de vocês massa de manobra. Porque é para isso que vocês servem, para ser um bando de massa de manobra. Continuando aqui, é um absurdo o que fizeram com o André Valadão, porque a fala dele, eu vou abrir parênteses aqui, porque ele falou, aí hoje você vê nas paradas homens e mulheres nuas, as paradas gays, né?
com seus órgãos genitais completamente expostos, dançando na frente de crianças. Aí você se horroriza. Se essa porta foi aberta quando nós tratamos como normal aquilo que a Bíblia já condena. Então, o que falou André Valadão logo depois? Pastor André Valadão, que tem um grande trabalho, já receba aqui a minha continência e o meu respeito. Ele falou o seguinte: Deus fala, não posso mais, já meti esse arco-íris aí. Se eu pudesse, eu matava tudo e começava tudo de novo. Já meti esse arco-íris aí, se eu pudesse, eu matava tudo e começava tudo de novo. Ele está falando de matar os homossexuais? É claro que não. Isso é um completo desconhecimento. O que ele está falando aqui está em Gênesis, capítulo 9, versículo 16. Toda vez que o arco-íris estiver nas nuvens, olharei para ele e me lembrarei da aliança eterna entre Deus e todos os seres vivos, de todas as espécies que vivem na terra. E por isso não mais Deus mandará o dilúvio para matar os iníquos. Mas um pastor, ele deve pregar a palavra de Deus. Quando ele falou a respeito da parada do orgulho gay, o que é que está escrito no livro de Provérbios, capítulo 16, versículo 5? Deputado Caporezzo. Por favor, senhor presidente, desculpe interrompê-lo. Senhor presidente, presidência, um minutinho só, parto para você. A presidência tem reiterado o pedido contrário às manifestações durante o período que o orador está. A presidência deixa registrado que, havendo a continuidade da forma que está, terá que tomar providências diferentes do que aquelas só pedir. Eu peço mais uma vez, que seja respeitado a fala dos oradores. Por favor, eu estou pedindo, reiterando, e peço aos líderes que possam comungar com aqueles e aquelas que estão manifestando dentro da anormalidade que possa nos ajudar. Eu estou pedindo, por favor. Até aqui a presidência está pedindo, por favor, vamos tentar continuar a reunião. Não havendo continuidade na forma regimental, as providências serão tomadas. Por favor. Caporezzo, com a palavra. Obrigado, presidente. O que está escrito aqui em Provérbios, capítulo 16, versículo 5? O Senhor detesta todos os orgulhosos. Eles não escaparão do castigo de jeito nenhum. Está falando do orgulho como todo, e não de um grupo específico. Logo mais, a Bíblia fala em 1 Coríntios, capítulo 6, versículo 9. Vocês não sabem que os perversos não herdarão o reino de Deus? Não se deixem enganar. Nem imorais, nem idólatras, nem adúlteros, né, que são as pessoas que traem no casamento, nem homossexuais passivos ou ativos. Isso aqui é a palavra de Deus, está na Bíblia. Então, não é uma questão de ser homofóbico, é uma questão de defender a fé. E um pastor deve defender de maneira intransigente a sua fé. Por isso eu parabenizo o pastor André Valadão e encerro com as palavras de São João Paulo II, como católico que sou, quando ele disse: devemos defender a verdade a todo custo, ainda que voltemos a ser somente 12. Então, o que o MPF está fazendo é desrespeitar, é rasgar a Constituição no que diz respeito ao direito à liberdade religiosa. André Valadão, o senhor tem o meu total apoio. Eu irei colocar aqui para ser votado nessa casa uma nota de apoio ao André Valadão. Da mesma forma, o MPF de São Paulo cometeu um grande absurdo contra a Jovem Pan quando tentou suspender os direitos de uma rádio que há mais de 80 anos está no ar. Então, acabou o direito à liberdade de expressão. A censura é algo simplesmente absurdo, sendo que esses dois procuradores assinaram aquela carta pela democracia, que é a carta que serviu para tentar derrubar politicamente o presidente Bolsonaro nas últimas eleições. Ou seja, é um ativismo judicial paritário e repulsivo que tenta destruir a nossa democracia. Hoje, com essas posturas contra o Valadão e contra a Jovem Pan, nós podemos dizer que as instituições republicanas estão trabalhando para a destruição da democracia. Como representante do patriarcado, né, eu quero falar para vocês que eu não passo mesmo, tá? Eu deixo para vocês passarem, pode passar à vontade. Eu vou conceder 3 minutos aí ao deputado Bruno Engler. Muito obrigado, deputado Caporezzo. Quero aqui corroborar
a fala de Vossa Excelência e dizer que faço questão de assinar o documento com Vossa Excelência e apoio ao pastor André Valadão. Mas eu peço aqui que escutem com muita atenção esse áudio. O que nós queremos antes de continuarmos querendo é que tenha uma impressão automática do lado da urna para poder se conferir o voto. Agora, não é isso que o Bolsonaro quer. Isso aqui é o senhor Carlos Lupe, ministro do Lula, presidente do PDT, defendendo o voto impresso. O PDT que é autor da ação que está gerando a inelegibilidade do presidente Jair Bolsonaro. Mas vocês pensam que é só isso? Não, não é só isso não. Dá uma aproximada aqui. Flávio Dino foi relator de projeto de voto impresso e questionou o resultado das eleições de 2010. O ministro da Justiça, Flávio Dino, foi relator de um projeto de reforma política que previa o voto impresso e tuitou o seguinte: hoje, em Recife, vi a comprovação científica de que as urnas eletrônicas são extremamente inseguras e suscetíveis a fraude. Isso é um tweet do Flávio Dino, de 2013, que continua no ar. Por que que nada lhes acontece? Ah, deputado, mas é porque o Bolsonaro reuniu com embaixadores. Ele queria interferência externa na nossa política. Isso daqui, ó. Dilma faz reunião com embaixadores 2 meses antes do impeachment, em 2016. Ah, então o presidente Dilma reuniu os embaixadores para tentar livrar sua pele do impeachment e nada lhe aconteceu. Pelo contrário, pela primeira vez na história, fatiaram o impeachment para preservar a sua elegibilidade. Isso só demonstra que o julgamento do presidente Bolsonaro é um julgamento político, não é um julgamento jurídico. E fica mais do que claro que não importa o que se faz, mas quem faz. Mas, independente disso, o presidente Jair Bolsonaro segue e seguirá sendo o grande líder da direita brasileira. E é ele que irá apontar os rumos que nós vamos tomar em 2026. Capitão, conte sempre conosco. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Muito bom, deputado Bruno Engler. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos e os nossos sonhos, como falou o presidente Bolsonaro, seguem mais vivos do que nunca e não serão calados por uma minoria barulhenta que nem sabe o que significa fascismo e fala sem o mínimo de propriedade, né? É interessante, porque o Lula falou que não se sente ofendido quando é chamado de comunista. O fascismo matou, na Europa, aproximadamente 7 milhões de pessoas. O comunismo, apenas no século XX, conforme o estudo de Stephanie Courtois, chamado O Livro Negro do Comunismo, matou mais de 100 milhões de pessoas. E aí aparece esse professorado aqui fazendo barulho. Sabe por que faz barulho? Porque eles são chamados idiotas úteis. São as pessoas que servem ao governo. E aí, quando o comunismo é implementado, eles acham que vai ter dinheiro para eles. Vão ser os primeiros a passar fome, os primeiros a serem pisados pela elite comunista que estará no poder. E, com certeza, eu vou lutar para que isso não aconteça, tá? Mas, se acontecer, vocês serão dignos do que vocês estão plantando, porque quem planta, colhe. Agora, vamos continuar aqui. Alguém tem que falar para o Lula que ele já é presidente, acordar ele, falar que ele não está no ano de 2003, porque ele vive hoje de viagens ao exterior. Desde que assumiu, esteve mais fora do Brasil do que, evidentemente, governando o país. Mas o que mais chama a atenção é a gastança, é a farra com o dinheiro público. Aproximadamente 7,3 milhões somente em hospedagem. Eu vou citar aqui alguns exemplos. No Reino Unido, com hospedagem, ele gastou 1 milhão e 400 mil. Em Portugal, 1 milhão. Na Espanha, 815 mil. A esposa dele, a Janja, de tanto gastar, já foi apelidada de esbanja. É simplesmente inacreditável. Mas isso aqui é muito sério. Por quê? Quando um presidente da República adota essa postura, ele está falando para todos os seus ministros, para todos os seus deputados, para todos os seus senadores, qual que é o tipo de conduta que eles podem adotar, porque o presidente é o exemplo. Se o presidente é um esbanjador que está se lixando para a situação financeira do país e que gasta com viagens de luxo, é evidente que toda a sua base vai fazer igual. Mas não somente isso. Veja só,
esse cara que diz defender os pobres, porque se tem uma coisa que o PT adora, são os pobres. Eles gostam tanto dos pobres que sempre que assumiram, multiplicam a pobreza, né? Multiplicam o máximo de pobre que puder, que é para ganhar mais eleitorado na base do vitimismo mentiroso. Porque tudo que o PT faz é baseado na mentira. Eles que diziam defender os pobres, agora, né, o Dilma ou o Janjo, como preferir chamar o Lula, ele quer implementar uma reforma tributária que vai aumentar o preço da cesta básica em 60%. É o pobre que vai passar fome. E aqui não sou eu que estou falando, não. É o presidente da Abras, Associação Brasileira dos Supermercados. É difícil, mas vou tentar dar uma pequena aula de economia aqui para os petistas. Existe uma coisa na economia chamada curva de Laffer, que significa que quanto maior é a quantidade de imposto exigido, maior também será o não pagamento. Por quê? As pessoas não têm condição de pagar o imposto, então elas ficam inadimplentes. E, com isso, a arrecadação diminui. É por isso que o governo Bolsonaro bateu recordes de arrecadação, porque ele foi o governo que diminuiu o imposto. As pessoas conseguiram ter condições para pagar os impostos, com isso a arrecadação bateu recorde, o Estado teve lucro, a população teve lucro. Mas como a esquerda ela é muito burra e não estuda o mínimo possível, eles vão continuar tentando extorquir a população trabalhadora através dos impostos até que o caixa do governo fique zerado e que esses professores aqui paguem através do seu curto, pequeno salário o imposto e o preço da própria ignorância. Obrigado, presidente. A direita vive em Minas Gerais. Com a palavra, pela ordem, o deputado Leleco Pimentel. É pela ordem, não. Deputado Leleco Pimentel. É? Boa tarde aos educadores, lutadores. Pelo que eu percebi, vocês não participaram da aula de economia. Pessoal, boa tarde, a nossa saudação. Estamos aqui no plenário da Assembleia, deputado Duarte Bechir, presidente. Nós podemos dizer assim, que na semana passada eu fui um profeta. Eu disse que toda a sanha daqueles que vieram aqui ao plenário era porque aquele que tem um monte de adjetivo que termina com ível, terminou a semana inelegível. Porque uma pessoa que tem dentro de si algo tão terrível, não pode representar na política as políticas públicas, a seriedade, os pobres, não é? O que nós vimos, na verdade, foi uma pessoa que se apropriou, se assenhorou do cargo público que a população lhe confiou para trair, para roubar. Foram joias, foi relógio, foram depósitos milionários, mais de 100 imóveis, cocaína no avião. É bom que, para esta aula, os professores, os servidores da educação, com certeza, vão saber dizer a verdade, porque, afinal, é isto que tem demonstrado a consciência crítica do brasileiro, até aqueles que estavam enganados, seja ali por um púlpito de igreja, enganados por uma propaganda de fake news, já não caem mais nisso. Então, é com o respeito de sempre que subo aqui. Mesmo tendo ocorrido episódios aqui de acusação, de palavras diretamente ofensivas, eu mantive esta mesma serenidade, porque fiz aqui o que eu acho que minha consciência pedia, que era de dizer em alto e bom tom, mas pedindo à mesa diretora que cumprisse o regimento interno e que não nos permitisse vir aqui, tendo a obrigação de ouvir tanta coisa, ainda ser ameaçados, às vezes, por alguém que está armado, porque acha que a arma é que impõe respeito. Pois nós sabemos que, de fato, o que impõe respeito é o testemunho. Assim como diz aquele que quer para o outro o que não cumpre para si, o testemunho, quando é dado, ele é seguido.
e ele vai se tornar algo que é possível. Mas, de fato, a presença dos servidores da educação aqui na Assembleia demonstra que nós vamos ter uma semana de luta, mas também será de conquista. Eu prevejo que nós vamos chegar ainda ao fim dessa semana com um acordo entre os líderes e com a pauta dos servidores para este que é ansiosamente esperado reajuste e que a gente consiga ter bom tom. Mas é fato também, deputado Duarte Bechir, que a gente volta de uma semana onde eu quero agradecer, na cidade de Guaraciaba, onde nasci, recebi uma homenagem pelas moradias ali produzidas por autogestão. Foram 98 moradias na zona rural, mais 90 moradias na zona urbana, todas feitas com sistema de mutirão, com participação e com a ausência daqueles que eu entendo que precisam, porque são motivados pelo lucro, mas nenhuma dessas moradias foi feita por empresa, foi feita por autogestão. E esta é a nossa proposta, o nosso projeto de lei 195, que tramitou na CCJ e que está indo para plenário daqui uns dias, que é a produção social da moradia. E eu falo isso com muita alegria, porque eu participei da organização da Secretaria Latino-Americana de Moradia e criamos a Escola Latino-Americana de Produção Social do Habitat, por meio da autogestão. A União Nacional por Moradia Popular, que é signatária também desses ensinamentos da luta pela moradia, que vem desde a Federação das Cooperativas de Vivenda no Uruguai, pôde também trazer um projeto de lei federal que nós estamos gestando e que a Comissão de Participação da Câmara dos Deputados, também de legislação participativa, perdão, também assumiu como um projeto de lei da luta dos movimentos populares e sociais no Brasil. Remonta ainda do final da década de 80, a luta do Fórum Nacional de Reforma Urbana, que trouxe uma série de propostas e que influenciou na agenda da nossa Constituição de 1988. O direito à moradia, por exemplo, o direito ao planejamento, à mobilidade, à acessibilidade, são termos hoje que, com a criação do Ministério das Cidades, com o advento do governo Lula, em 2002, teve no seu ápice a criação do programa Minha Casa Minha Vida. E claro que o programa, assim como o Ministério, foram desmanchados. Eu fui conselheiro nacional das cidades do ano de 2005 até 2016, quando, por uma canetada, além do CONSEA, que é o Conselho de Segurança Alimentar, o Bolsonaro destruiu toda a participação popular. E por que eu estou dizendo isso aqui hoje? Porque ontem nós recebemos nesta casa, numa audiência pública na Comissão de Participação Popular, o ex-deputado estadual, também foi deputado federal e prefeito de Uberlândia, Gilmar Machado, o deputado federal Padre João, a participação do ex-deputado federal Renato Simões, que hoje é secretário nacional de participação, para que a gente estimule a auto-organização de propostas para o PPA 2024-2027. E ainda nessa semana, quando a gente pode alimentar a plataforma colocando as propostas, porque, afinal, o presidente Lula tem por determinação e formação a participação popular, desde o planejamento até a execução do seu orçamento. Na semana que vem, dia 12, vai ser a vez do seminário Minas Gerais para a formulação do PPA 2024-2027. Portanto, eu e o Padre João estamos, inclusive, numa atividade autogestionada que vai acontecer amanhã à noite, de 18h30 às 20h, onde a gente busca, nos eixos, desde a agricultura familiar, que ali vai compor a pesca, compor também ali o debate dos atingidos, o que é agroecologia, a gente vai discutir a questão da moradia, da regularização fundiária urbana e rural, debater
os aspectos desta proposta da agroecologia do ponto de vista da sociedade do bem viver, tratar da saúde, do fortalecimento do SUS, enfim. Todas as propostas no PPA apontam onde o governo federal vai poder colocar os recursos do orçamento. Por exemplo, se nós temos na identidade de um povo, como é o caso lá de Taiobeiras, uma proposta que haja ali um campi do Instituto Federal do Norte de Minas, um campi que seja do Instituto Federal em Taiobeiras, nós temos que prever essa ação. Portanto, a participação popular é quem determina o plano de ações governamentais, ações estratégicas, que o governo Lula vai implementar nesses próximos 3 anos. E, se Deus quiser, com muita saúde, o Lula ainda vai ser reeleito para fazer mais e melhor do que já fez quando dos seus 2 primeiros governos e que foi sucedido pela Dilma. E que eu falo aqui com toda alegria, a Dilma, ela teve a sua reabilitação histórica ainda em vida. A Dilma é simplesmente a presidenta do BRICS. E hoje a nossa alegria é também de anunciar que o presidente Lula foi eleito presidente do Mercosul novamente. Eu me lembro do encontro do Mercosul, aqui os professores que me ouvem em Ouro Preto, ali estava o Kirchner, estava o Hugo Chávez, estava o nosso Pepe Mujica, estava o Lula acolhendo o Mercosul, que, afinal, o Brasil foi o grande articulador e que foi colocado como um dos países que mais negou a sua história, infelizmente, neste último governo do inelegível. Agora, nós temos um nome bonito para tratar do coiso, porque a gente não gosta de falar o nome, então, agora, a gente vai falar do inelegível. E o Lula, ele tem sido referência para o mundo inteiro nessa luta bonita. Cada visita do Lula tem trazido milhões de reais para que o Fundo Amazônia, para não permitir mais que garimpeiros estuprem as crianças Yanomami, que as deixe morrer de fome. E aqui a gente vem ver deputado dizer o que é a fome quando eles tiveram um governo de morte e de fome contra o Brasil. Por isso, a reabilitação histórica da Dilma é também uma reabilitação histórica das mulheres, porque ali o crime político cometido contra a presidenta eleita não poderia deixar de ser motivo da nossa alegria com a ida da Dilma para os BRICS. Por esta razão é que nós temos que vir aqui no plenário a cada sessão de tortura que as viúvas do Bolsonaro acabam fazendo aqui no púlpito. Há pouco eu ouvi dizer que daria uma aula de economia, e aí eu fiquei me perguntando, seria uma economia baseada na morte, do entreguismo, daqueles que venderam tudo e colocaram o Brasil para privatização? Se é, deixaram um triste legado para o Brasil. E o pior de tudo é que aquele que foi o secretário da desestatização do Zema, do coiso inelegível, e que agora é o conselheiro de Zema, é que continua ditando a política. Por isso que Zema está tão mal assessorado. Além de citar Mussolini, após a publicação daquele ato da inelegibilidade do coiso, do inelegível, ele veio citar Mussolini, dizendo que quanto mais complexa uma sociedade, maior poder de deixar essa sociedade de joelhos, te retirando dela os seus direitos. Nesse sentido, o Zema tem copiado, ele é uma cópia de xerox mal feita daquilo que o Brasil derrotou nas urnas, nas eleições de 2022. Viva o presidente Lula, viva Dilma e viva a democracia, porque Lula voltou, a democracia voltou e nós vamos falar de coisas boas. É por isso que eu fiz um L. E vamos fazendo junto. Obrigado, presidente Duarte Bechir. Ok. Esgotado o prazo destinado à primeira parte, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase do dia, que compreende os atos da presidência, as comunicações e apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião.
Comunicação. A presidência informa que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo 1 do artigo 103, regimento interno, os requerimentos números 2559 e 2560, de 23, da Comissão de Segurança Pública, 2563, 2565, melhor dizendo, a 2565, da Comissão de Esporte, 2566 e 2568, também de 23, da Comissão de Meio Ambiente, 2571, de 23, da Comissão de Agropecuária, 2574, de 23, da Comissão de Administração Pública, 2577 e 2578, também desse ano, da Comissão de Minas e Energia, 2587, do corrente ano, Presidente, da Comissão de Direitos Humanos, 2599, 2604, a 2606, 2608, a 2612, 2614, 2616, de 23, da Comissão de Assuntos Municipais. Publique-se para os fins do regimento interno. As comissões permanentes comunicam a apreciação conclusiva de matéria nas seguintes reuniões. Comissões de Assuntos Municipais e Direitos Humanos, reuniões ordinárias de 28/6 de 23. Comissão de Desenvolvimento Econômico, reunião ordinária de 29/6 de 23. Ciente, publique-se. Parecer de redação final para a Rede Lei 810/2023 do Governador do Estado. Em discussão, parecer. Não havendo oradores inscritos, se encerra essa discussão. Em votação, o parecer. As deputadas e deputados que eu aprovo, como se encontram, está aprovado o parecer de redação final para a Rede Lei 810/2023 do Governador do Estado. Pela ordem, com a palavra, primeira solicitação, o deputado Bruno Eng, depois Vossa Excelência. Senhor presidente, eu venho aqui porque eu acho cômico que tem alguns deputados que vêm ao microfone dessa casa e são tigrão para chamar o Zema de fascista, mas são tchutchuca para criticar declarações do Lula. Vamos ver o que, que o Zema postou nas suas redes sociais? Fomos os primeiros a afirmar que quanto mais complexa se torna a civilização, mas se deve restringir a liberdade do indivíduo. Benito Mussolini, o Zema, que sempre pregou a liberdade, postou tal mensagem em tom de crítica. Mas o analfabetismo funcional ou a desonestidade intelectual de alguns não permitem que assim o entendam. Mas cadê esses deputados que estavam chamando o governador de fascista para dizer que o Lula é nazista? O Lula disse: o Hitler, mesmo errado, tinha aquilo que eu admiro num homem, o fogo de se propor a fazer alguma coisa e tentar fazer. Cadê o pessoal para chamar o Lula de nazista? Ah, não, Lula pode. Lula pode dizer que admira Hitler, não criticar. Mas aí está tudo bem. Aliás, a hipocrisia generalizada, cadê esse pessoal para chamar o Lula de genocida? Afinal, o governo Lula se recusa a comprar a vacina contra a dengue, que já foi aprovada pela Anvisa. Tanto bateram no então presidente Bolsonaro, que não comprou as vacinas antes da aprovação da Anvisa, agora que tem uma vacina aprovada e que o governo não quer comprar, não falam nada. Ficam caladinhos, de maneira hipócrita, de maneira vergonhosa. Ora, assim que a Anvisa deu liberação, o Brasil foi o país que mais comprou vacina. Foram mais de 500 milhões de doses compradas. Todo mundo que quis se vacinou com vacina comprada pelo então presidente Bolsonaro. Agora vem o Lula, se nega a comprar uma vacina aprovada pela Anvisa, deixa o povo esperar até 2025 e ninguém fala nada. É o cúmulo da hipocrisia. Chamem o presidente de vocês de genocida também. Tenham um pouco de coerência e de vergonha na cara. Pela ordem, o deputado Bosco. Senhor presidente Duarte Bechi, que preside essa sessão, senhoras, senhores, eu gostaria, senhor presidente, aqui usando a palavra pela ordem, primeiro fazer uma saudação a todo o pessoal da educação aqui presente, nas galerias. E, presidente, eu quero aqui cumprimentar o nosso presidente titular desta casa, deputado Tadeu Leite Martins, que já assumiu com todos nós
com todos os parlamentares desta casa, inclusive com o próprio governo do Estado, governador Zema, de que, na próxima quinta-feira, né, o projeto que diz respeito ao magistério, o projeto aumento, será pautado. Então, isso demonstra claramente o comprometimento do nosso presidente, Tadeu Martins, e também dos deputados dessa casa, que estavam prontos para votarem esse projeto na semana passada, mas que, lamentavelmente, em virtude de um entendimento com a oposição, não foi possível a votação desses projetos tão importantes, o da educação e também o do programa de ajuste fiscal, que deveria ter sido votado na semana passada. Graças a Deus, e uma ação do nosso governo Zema, que entrou com recurso em Brasília, esse prazo foi prorrogado, né, a princípio, até 20 de dezembro, o que minimizou um pouco a situação, não tendo o governo do Estado de Minas Gerais ter que pagar para a União mais de 16 bilhões, porque, se isso acontecesse, certamente o governo teria que rever uma série de programas, uma série de projetos, inclusive voltados aos servidores do Estado. Mas, graças a Deus, não é, a equipe do governador Zema foi ágil, não é, entrando com esse recurso e garantindo a extensão desse prazo até o dia 20 de dezembro. Está resolvida a situação, presidente Duarte Bechir? Não está, porque pode que haja um recurso por parte da União com relação a esse prazo que foi prorrogado. Mas o governo também está pronto, se caso for necessário, já entrar com um novo recurso. Mas entendo eu que é necessário que haja, neste momento, e, sobretudo, uma responsabilidade de todos nesta casa, não é? Inclusive, contando aí com bom entendimento da oposição, para que realmente nós possamos votar esses projetos importantes, que, presidente Duarte Bechir, não são projetos de governo, não é? É projeto de Estado, não é? Tanto da questão do aumento retroativo a janeiro para os profissionais do magistério, como também, né, o programa de ajuste fiscal, que é tão necessário para que Minas continue avançando. Então, fica aí essa nossa colocação, né, essa torcida para que haja, de fato, esse entendimento entre hoje e amanhã, né, entre situação e oposição, para que, na quinta-feira, conforme já manifestado a manifestação do nosso presidente, que nós possamos, então, na próxima quinta-feira, votar esses projetos tão importantes. Na hora que eu tinha para colocar, presidente, e encerrando aqui, eu agradeço e registro a presença aí do vereador Vinícius, da cidade Serra do Salitre, e também do prefeito Joca, que também nos brinda aqui de sua presença, e o vereador Rodrigo, também, lá da cidade de Riachim. Senhor presidente, nós tínhamos para colocar, e já verificando que não há quórum suficiente para prosseguir essa sessão, eu solicito ao presidente que, de plano, encerre-se a sessão. A presidência encerra a reunião e convoca os deputados e deputadas para as reuniões extraordinárias de amanhã. Desejo, presidente, líder, usar... Retiro o pedido. Só um minuto, por favor, suspenso. Agora são 3h41. Estão suspensos os trabalhos aqui em plenário, mas já retornaram. Para as reuniões extraordinárias de amanhã, dia 5, às 10 e às 18 horas, nos termos dos editais de convocação, e para a reunião ordinária também de amanhã, às 14 horas. Com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Agora 3h.